Tô Paulo Branco, médico proctologista. Olha só a dúvida da Vanessa. A Vanessa, ela viu um vídeo meu, que é um vídeo que viralizou, graças a Deus, sexo anal, as 10 mentiras do sexo anal. Então a Vanessa comentou: tem gente que diz que tem possibilidades de engravidar no sexo anal. É verdade? Me ajuda a responder essa. É verdade? Pode engravidar no sexo anal? Vou deixar vocês com o Diego aqui, ó, com a Vanessa, já volto. E aí? O que vocês acham? Pode engravidar no sexo anal? Ó, tá naquela pegada forte, né? A gravidez aqui no sexo anal, tá aquela pegada forte, usou a camisinha, bacana, mas a camisinha inadequada. Tamanho não era inadequado para o tamanho do pênis, o pênis estava lá sufocado, não houve aquele arzinho lá, furou. Tem o fator falha do uso da camisinha. O bonitão não gosta de usar camisinha, ela não gosta de colocar, não tem experiência, não é? E aí pode haver uma falha no sistema que é seguríssimo e mais barato, né? Então, houve falha, hein? Aí pode haver um vacilão. Né? E aí, vagina, tira do ânus, é para vagina, né? Já sem, já perfurada, e aí pode rolar uma gravidez sim, não é? E aí, aquela situação, né, do dedo sujo também, né? Ejaculação anal, aí dedo sujo, introdução vaginal, também tem risco da gravidez. Brinquedo erótico, né? Camisinha sem nada, né? Às vezes, sujo, secreção, também pode acontecer, né? Mas e migrar, os espermatozoides migrarem. Às vezes o que acontece? O períneo, que é a região entre abertura vaginal, sinus vaginal e o ânus, abertura anal, o períneo, ele é muito curto. E há quem diga que haja uma migração, ó, há uma migração dos espermatozoides, não é? Do ânus para a vagina. Eu, sinceramente, não acredito. Essa migração aí, não acredito. Aí entra aquela grupo de discussão, mas compensação. Coliformes que migram do ânus, vão para a vagina, dão vaginite, aí pode, né? Coliforme. Então, se o espermatozoide não pode migrar, entra um campo de discussão. Eu não acredito. Eu não acredito. O sujo, dedo sujo, aquele vacilão da camisinha, isso eu acredito. Mas migração, sinceramente, não. Tá bom? Então, Vanessa, respondido, Vanessa? Vanessa é bacana, hein? Inscrita no canal de vídeos, proctologista, Dr. Paulo Branco. Vanessa está escrita lá, bacana. Obrigado, Vanessa. Na Semana da Saúde LGBT, muitos vídeos para a galera LGBT, bissexuais, gays, lésbicas, né? O meu canal de vídeos tem um link para o site. Quer ver fotos? Muitas fotos das doenças anais, fissura, hemorroida, fístula, diagnóstico, causa, tratamento, muitos artigos, mais de 350 artigos, vai no meu site, topaulobranco.com.br. E redes sociais, Facebook, Instagram. Arroba Proctologista. Não esquece, Instagram vai no IGTV, muitos vídeos para você também. Um abraço.